Salve, salve, galerinha gamer! Estamos de volta aqui no canal da Clampson Gamer com mais um vídeo para vocês. Hoje a gente vai falar PS4 Pro. Mais um problema aí com o PS4 Pro. Chegou na loja aqui agora pra gente. Cliente meio que desesperado, tentou fazer algumas coisas, não conseguiu. O videogame só entrava em safety mode e de jeito nenhum ele dava sequência. O que que nós fizemos? Conseguimos recuperar o software. E é isso que a gente vai mostrar para você nesse vídeo. Valeu? Fica ligado porque tá na hora de aprender. Então, galerinha, a gente tá olhando esse PS4 Pro. Ele chegou na loja com um problema, ele só entrava em safety mode. Não adianta mudar que ele só entra em safety mode. E agora a gente foi selecionando aqui e ele apareceu, como tá vendo, vocês podem ver na tela aí, né? Ele tá pedindo para conectar um USB com os arquivos, precisa fazer a reinstalação para a versão 5.5 ou depois dela, né? Ou superior. Você pode fazer o download reinstalando, pegando os arquivos aí na PlayStation.com. Então, o que a gente vai fazer é pegar esses arquivos na PlayStation.com e tentar fazer aí o upload para conseguir ver se ele volta a rodar. Beleza? Então, vamos nessa. Então, galerinha, agora o PS4 vai reinicializar, né? E aí a gente vai continuar. Ele pergunta se eu quero continuar, então vamos continuar. Vai fazer a inicialização e depois vai desligar. Preparando para fazer o update do software, do sistema. Demora um pouquinho, normal. Beleza, fez a preparação, agora ele vai reiniciar. Bem, está fazendo a instalação aí dos arquivos, né, para poder... Não pode desligar enquanto ele está fazendo essa instalação. E depois que a instalação for completa, ele vai reiniciar automaticamente. Terminada aí a instalação dos arquivos, agora ele está reinicializando. Está completando aí a instalação, depois vai reiniciar automaticamente. Bem, galerinha, tá começando de novo aí, ó, PS4 resetado. Esse PS4 ele tava com um problema, a gente não conseguia de maneira nenhuma fazer a instalação do software, bem simples. Agora deu tudo certo e a gente vai continuar aqui.
Bem, galerinha, fazendo um breve resumo aí pra você. Você viu, já tá funcionando o PS4 Pro do nosso cliente. Ele trouxe aqui pra gente, só conseguia entrar em Safety Mode e ficava no loop direto, não conseguia mais nada. O que que nós fizemos? Pegamos um USB, colocamos a versão 5.5 do PS4 que a gente baixou na PlayStation.com, botou isso no USB e conectou no PS4. Segura o botão ligar durante 7 segundos, dê o primeiro bip, solta o botão e deixa ele correr. Aí você vai seguindo as instruções que nós demos aqui no vídeo. Depois disso, você vai chegar nessa tela que a gente tem agora. Então o teu problema está resolvido. Só fazer a configuração normal, configuração de língua, Wi-Fi aí na rede da sua casa e começar a jogar novamente, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem mais alguma dúvida, deixa pra gente aí nos comentários, que de onde veio esse, sempre tem muito mais. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Tamo junto sempre.